Salve, salve, nação azulina! Sabadou, né? Véspera de mais um jogo do Clube do Remo. Mais uma véspera de muita agonia, aflição do torcedor azulino. O Clube do Remo joga amanhã no Rei Pelé contra o CSA, né? O Remo que está fora do octagonal, ainda lá perto da zona de rebaixamento, lutando para não cair de divisão. Na minha opinião aqui, o Remo vai continuar na Série C. Mas enquanto isso, né, alguns torcedores fazem conta aí para o G8. Muitos, logicamente, aí sim, desesperado contra o rebaixamento. E o Clube do Remo vai entrar em campo amanhã desfalcado, né? Do que tem de melhor, ou melhor, do que tem de menos ruim no seu elenco. Se a situação já era preocupante, periclitante, amanhã, então, será muito pior. Jogo agoniante, um jogo de incertezas, um jogo de um elenco que já entregou a toalha aí, né? E já está doido para chegar às férias. Na outra semana, o Clube do Remo oficialmente estará de férias da temporada 2023, mais um ano seguido. Antes da gente falar, o Remo viajou, a provável escalação, o que a gente espera dessa partida, a gente vem aqui se perguntar, né? E conversar com vocês do outro lado, já que é impossível a gente falar com alguém de dentro do Remo, porque hoje o Clube do Remo é um clube particular, né? É como se fosse aí a Assembleia Paraense, que tem seus sócios, o Tênis Clube, o Bancreve, é assim que o Remo é tratado, né? Clube fechado, que é aberto para alguns. E o povão, o verdadeiro torcedor, não fica sabendo de nada, a não ser por canais de YouTube, pela imprensa paraense, e se resume a isso. E a gente se pergunta, né? Não tem um homem dentro do Remo? Quando eu digo homem, um homem que tem aquele negócio roxo, para vir dar uma explicação para o torcedor do Remo? A gente não sabe as contas do clube, a gente não sabe o que foi feito com o dinheiro da Copa do Brasil. Isso eu não estou falando em saber por palavras, tá? Porque falar, o presidente vive mentindo para o torcedor, invocação do mal, né? A gente vai formar isso, a gente fez isso, 5 milhões de caixa, blá, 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 é só papo furar. Não é de boca, com provas, documentos. Não tem um dentro do Remo que venha tentar enganar o torcedor, pelo menos desta maneira. O Remo tem dois vice-presidentes. Cadê esses caras? O presidente não pergunta, né? Porque ele some, só aparece quando o time ganha, aparece no vestiário, quando perde, ele some. É um cara que não tem moral com porra nenhuma. Essa é a grande verdade. Cadê os amigos do presidente? Os manjas do Baianão? Cadê esses caras? O que é que eles fazem no Baianão, além de ganhar dinheiro? Nada? Cadê os caras? Aparece um para pegar um microfone, uma câmera e fazer o que eu faço aqui? Cadê os caras? Contratamos errado, a gestão não deu certo, mais um ano que a gente tentou planejar e não foi da forma que a gente imaginou. Vamos largar o osso agora em novembro e deixar o Remo de lado, falar algo que a torcida quer ouvir. Mas não só na teoria, quando chegar na prática, realizar. Cadê os amigos de redes sociais que defendem esse cara aí, esse energúmeno presidente do Remo, junto com essa tropa dele, essa coja? Presidente, deixa eu dar uma palavra, deixa eu fazer algo, já que eu puxei tanto teu saco durante 5 anos. Deixa eu desafogar um pouquinho aqui, tirar daqui, né, o negócio. Aproveitar aí alguma coisa. Não, está em rede social enganando o torcedor, que toda vez que eles aparecem agora são massacrados pela grande maioria, pela massa azulina, que finalmente... Modéstia para parte, graças ao canal Acordou. Cadê esses caras? Cadê esse povo do Remo? Dirigentes, abnegados que puxavam o saco. E o Remo Fu? E o Remo Fu? Não aparece um. Ou seja, é um clube que está realmente jogado. O torcedor não fica sabendo de nada. Eu queria ter oportunidade de fazer perguntas da minha maneira. E aí, como foi enganar 5 anos o torcedor? Como foi prometer as coisas para o torcedor e não conseguir cumprir 10%?
Como é para vocês dormir com a cabeça no travesseiro? Sabendo que a torcida está falando só a verdade de vocês nas redes sociais, que a própria imprensa paraense fazendo capa em jornal, falando só a verdade, ninguém está sacaneando com ninguém. A torcida e a imprensa, aí o Diário do Pará que eu falo, só está falando as verdades, não tem ninguém mentindo. Eu queria ter a oportunidade de perguntar, sabe, essas coisas. O jogador Thiaguinho, contratado para não jogar pelo segundo ano. Contratações para jogar dois jogos. Quanto é essa folha salarial do Remo? É 1 milhão mesmo? Ou está passando disso? O que está acontecendo com o dinheiro do torcedor? São algumas perguntas que deveriam ser feitas. Lógico que não são feitas porque é tudo encaixado ali. Um da Rádio Clube faz isso, o outro faz isso, o outro faz isso. É só pergunta pronta. Que não atinja a realidade do Remo. É só pergunta para passar pano. Só puxa saco que consegue fazer pergunta. Só quem faz pergunta é puxa saco. Mais nada do que isso. Cadê o Aguinaldo? Aguinaldo, que decepção, Aguinaldo. Está entre as três maiores decepções desse ano. Juntando jogadores e treinador. Vinha aqui no canal, criticava a atual gestão. Está lá no cargo, não se vê nem o Aguinaldo, não se ouve a voz do Aguinaldo. Aguinaldo foi contratado para ser o elo entre torcida, diretoria e jogadores. Pode ser até o elo entre diretoria e jogadores, porque é torcida. Que decepção, Aguinaldo. Minha moral perdeu total. Nada pessoal, Aguinaldo, mas profissional você perdeu total. Jogando no lixo a credibilidade que tinha, assim como o Arthur fez quando foi treinador. Contratou um bocado de bomba do Castanhal. Sacanhou com o Remo. Graças a Deus o Remo não foi rebaixado naquele ano. Graças ao Netão. E aí, tá tendo oportunidade, ó. Caladinho, né? Este é o Remo das amizades. Dá na hora do peca-pacapá, todo mundo some. Quem tá ganhando, fecha a boquinha. O Remo joga amanhã, às 16 horas. Faz um jogo nervoso, né? No Rei Pelé, o Remo que não tem um histórico bom lá, porém, né? O Remo conseguiu lá uma classificação na Copa do Brasil, ou tempo bom, né? Que enganou muita gente naquela Série B, no início, aquela Copa do Brasil. O Remo se classificou lá nos pênaltis, né? Gol do Shoa. E conseguiu a classificação para pegar o Atlético Mineiro, depois foi eliminado, normal, totalmente normal. E o Remo vai atrás amanhã de pelo menos mais um empate, como foi naquela oportunidade, naquela ocasião. O Remo todo destroçado, né? Vinícius, Lucas Marques, olha essa zaga. Ícaro sem sangue, o homem que tem que não é mopa, e o grande Wendel Lomar. Diego Ivo não viajou, né? Isque tá aí contundido, a gente não sabe. Uma boa peça, né, do Remo. Evandro, do lado esquerdo. O Shoa também não viajou, aí vamos de Paulinho Coroá, o craque Claudinei e Richard Franco, jogador que só joga 35 minutos. Depois está com palmo de língua no chão. Um pouquinho mais à frente, Renanzinho, né? Corre, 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 nada, triatleta, corre, pedale, nada. Muriqui. E do outro lado ali, Jean Silva, ou até mesmo Rodriguinho, possa entrar neste time na ponta, no lugar do Jean Silva, ou no meio, no lugar do Richard Franco. Esse é o clube do Remo. Olha só as peças, né? Chega a dar dor de dente em serrote. Olha o elenco que formaram para o Remo. E vamos ver o que vai acontecer amanhã, né? Clube, sem dar explicações, os melhores ou os menos ruins não viajaram. Vamos com arremedo amanhã. O estádio Rei Pelé estará lotado, promoção de ingresso. O CSA que luta ainda pela classificação ao G8, tem que ganhar um Remo para isso. E está lá o treinador que mais enganou o torcedor do Remo, Marcelo Cabo. Treinador que está no declínio total na carreira, fazendo trabalhos péssimos e ganhando absurdos de salários com sua lábia, com suas falácias, enganando o clube por onde passa. Enganando o Remo. Por isso que o Remo está assim, grande parte de culpa ele tem. E está enganando lá o pessoal do CSA também, Alagoas, que não consegue fazer nada.
Tudo na sala deles, deixa o teu like, te inscreve no canal, compartilha, nosso Instagram está aqui embaixo, @tnd_73. Vem com a gente, te torna membro e compartilha esse vídeo aí para mais pessoas possam estar observando. Amanhã tem mais vídeo, tem nosso pré-jogo e vamos para cima. É o que resta do Remo. Não vamos abandonar o barco como abandonaram dentro do Remo. Valeu, galera. Um abraço. Fui.